E aí, rapaziada, estamos finalizando aqui já as questões aí de exatas, né? Algumas de física e a maioria de matemática a gente está resolvendo aí. Vamos fazer as últimas aqui, ó. É, esse texto aqui é da 49, da 47 até 49, tá? Vamos ler o texto então, ó. O prêmio Nobel foi criado por Alfred Nobel, que deixou em testamento parte de sua fortuna para que fosse usada na criação de uma fundação a fim de premiar pessoas que prestassem grandes serviços à humanidade. Em 2017, a Fundação Nobel aumentou o valor do prêmio de 12% em 12%, atingindo o valor de 9 milhões de coroas suecas para cada uma das modalidades de premiação. Além do prêmio em dinheiro, os vencedores do Nobel recebem uma medalha de ouro de formato circular de 66 milímetros de diâmetro e um diploma. Muito bem, ó. Guarda essa informação, ó. A medalha aqui tem 66 milímetros de diâmetro. 66 milímetros de diâmetro. Muito bem. Vamos para a primeira questão, olha aí. Ah, vou fazer conta então, olha só. Lendo a questão, considerando Y, o valor do prêmio em 2017, e X, o valor do prêmio em 2016, assinale a alternativa que apresenta a relação correta entre os dois valores. Muito bem, lembrando que houve um aumento no prêmio de 0,12, ou seja, 12%. Então, aumentou 12%. O que é 12%? 0,12. Lembrando que aumento, né, para calcular aumento, deixa eu escrever errado aqui, para calcular, é, caramba, calcular aumento, opa, calcular aumento, nós fazemos o quê? Somamos, né, 1, que equivale ao 100%, mais o aumento. E se fosse desconto? Desconto nós subtraímos, então ficaria 1 menos 0,12. Portanto, aumento de qualquer coisa é, aqui nesse caso aqui, vai dar aumento é igual a 1,12, tá? Então, se eu quero saber quanto alguma coisa aumentou, se aumentou 12%, eu vou multiplicar esse valor por 1,12. Ou seja, se o prêmio de 2017 é, aliás, se o prêmio de 2016 é X, então o Y vai ser maior que x, quanto? 1,12. Y é igual a 1,12, né, vezes o x. Então, essa expressão aí, questãozinha bem de boinhas, né? Alternativa B de boa sorte, B de beleza, deu certo. Então, Y, né, que é o valor do prêmio hoje, né, em 2017, perdão, ele vai ser 1,12, né, o valor do ano passado, de 2016, na verdade. Ficamos por aqui então. Se você não entendeu, cara, deixa aí sua dúvida aí no comentário que eu explico lá, eu comento lá no seu comentário e respondo a sua dúvida, beleza? Então, essa foi a questão 47, tá? A próxima questão também vai depender desse texto aí, vamos lembrar, tá? Então, o diâmetro é 66 milímetros, beleza? O diâmetro da moedinha lá, lembra disso para a próxima questão.